Senhor, eu quero na tua vontade estar, pois meus caminhos estão em tuas mãos. A minha escolha já fiz, e esta foi o teu querer. Por onde guiar os meus passos, Senhor, eu irei. E a mim, usa-me, pois me entreguei em tuas mãos, meu Senhor. Cumpre-me o teu querer, manifesta reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. É mais uma vez que estamos juntos, amigos ouvintes, para fazermos juntos esta boa reflexão para a vida, à luz da palavra de Deus. Estamos com a Bíblia aberta no livro de Números, capítulo 6 e verso 22, onde diz o modo de abençoar os filhos de Israel. Você sabia que Deus tem um modo de como abençoar o seu Israel? Pois aqui está dizendo: e falou o Senhor a Moisés, dizendo: fala a Arão e os seus filhos, dizendo: assim abençoareis os filhos de Israel, dizendo-lhes: o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Assim porão o meu nome sobre os filhos de Israel, e eu os abençoarei. O modo em que os filhos de Israel sempre foram abençoados partiu desta bênção sacerdotal. Moisés, sendo o profeta de Deus que tirou o povo do Egito, foi usado por Deus tremendamente para estabelecer bênçãos materiais e espirituais sobre aquele povo. E aqui nós vemos o modo como Deus sempre abençoou Israel. Foi abençoando e guardando, fazendo resplandecer o seu rosto sobre eles. Eles tinham que ter o brilho de Deus em suas faces. E Deus tendo misericórdia deles e levantando o seu rosto sobre eles e dando-os a paz. Então essa escritura que nós citamos em todas as reflexões, logo na abertura, está aqui em Números, capítulo 6 e verso 22. Mas, ouvintes, me faz lembrar de um determinado pastor, e foi a um casamento. E nesse casamento, ali estava se casando uma de suas parentes, ele foi convidado e o casamento era em uma igreja romana.
que cria na Trindade, que professava a Trindade. E ali o dirigente daquele casamento, naturalmente, o chamou, sabendo que ele estava presente, o chamou para também dar uma palavra. Mas antes, aquele dirigente, aquele sacerdote, abençoou o casal em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, dando sobre eles a bênção trinitariana. E depois, então, chamou o pastor para também dar uma palavra ao casal. E o pastor, com muita sabedoria, parabenizou o casal e disse: tudo bem, mas só que tem uma coisa, a bênção de Deus é condicional. A bênção de Deus é condicional àqueles que o obedecem. Baseado nessa escritura de Deuteronômio, capítulo 11, agora, verso 26, onde está escrito: eis que hoje eu ponho diante de vós a bênção e a maldição. A bênção quando ouvirdes os mandamentos do Senhor vosso Deus, que hoje vos mando. Porém, a maldição, se não ouvirdes os mandamentos do Senhor. Bênção se ouvirdes, maldição se não ouvirdes. Então, vejam bem, a bênção quando ouvirdes os mandamentos do Senhor vosso Deus, que hoje vos mando. Porém, a maldição, se não ouvirdes os mandamentos do Senhor vosso Deus e vos desviardes do caminho que hoje vos ordeno, para seguirdes outros deuses que não conhecestes. Amado ouvinte, aqui está uma profundidade. Muitas vezes nós pensamos que tudo é bênção de Deus. Você vê uma pessoa aí desobediente à palavra de Deus, desobediente aos mandamentos do Senhor e prosperando. Prosperando e prosperando. Mas nós não podemos nos esquecer que o diabo também dá, mas depois ele toma. Aliás, a Bíblia diz que a prosperidade separa o homem de Deus, se ele não souber usá-la para a glória de Deus. Porque nós encontramos aqui mesmo no livro de Deuteronômio as bênçãos que seriam lançadas no Monte Gerizim. E começa dizendo assim: e será que se ouvirdes a voz do Senhor teu Deus, tendo cuidado de guardar todos os seus mandamentos, que hoje te ordeno, Deus te exaltará sobre todas as nações da terra, e todas as bênçãos virão sobre ti e te alcançarão quando ouvirdes a voz do Senhor teu Deus. Olha a condição. A bênção do Senhor tem uma condição. Quando ouvirdes a voz do Senhor teu Deus. Então, quando fizerdes isso, bendito serás na tua cidade e bendito serás no campo. Onde você for, você será bendito se você ouvir a voz de Deus. Ah, pastor, mas eu não vou à igreja, não dou dízimo, não dou oferta, não vou em escola dominical, não ajoelho, não vou em culto de oração. E olha aí, tanta coisa que tem vindo para as minhas mãos. Se você for lá no Catar, ou se você for em algum desses países onde há muitos árabes, onde há muitas pessoas que nem mesmo creem no Deus de Israel, você vai se decepcionar muito, porque ali há muitos bilionários e trilionários que nunca fizeram uma sequer opção pelo Deus de Israel. Mas são milionários e trilionários. Mas o que é isso? É bênção de Deus? A bênção original de Deus vem quando, ou condicionada à obediência. Veja, bendito serás na cidade e bendito serás no campo. Bendito o fruto do teu ventre, que é os filhos que virão, e o fruto da tua terra e o fruto dos teus animais,
e a criação das tuas vacas e os rebanhos das tuas ovelhas. Bendito serás ao entrares, bendito serás ao saíres, e por aí vai. Só bênção quando obedecemos a Deus. O Senhor mandará bênção contigo nos teus celeiros e tudo mais. O Senhor abrirá o seu bom tesouro para dar chuva. Mas tem uma condição: maldito serás ao entrares e maldito serás ao saíres, se não ouvires a voz de Deus. Prosperarás, seguirás adiante e terás talvez uma vida farta e não parca, porém farta. Porém, lá na frente, você será pego pela sua própria armadilha. O Senhor te fará cair diante de teus inimigos se não obedeceres à voz dele. Por um caminho sairás contra eles, e por sete caminhos fugirás diante deles, e serás espalhado por todos os reinos da terra. O Senhor te ferirá com úlcera do Egito, com hemorroidas e com sarna e com coceira de que não possas curar-te. O Senhor te ferirá com loucura e com cegueira e com pasmo do coração, tudo por causa da desobediência. A obediência traz vida, a desobediência traz morte. Não é assim mesmo no natural? Se você desobedece o farol vermelho e passa, você pode morrer a qualquer momento, uma colisão. Mas quando você obedece o farol vermelho, para e só segue quando se torna verde, é natural que você não terá colisão. Então, em todos os reinos, em todos os segmentos, a obediência produz vida, a desobediência produz morte. Essa ideia de bênção, bênção, só bênção, só bênção, vivendo uma vida fora dos caminhos do Senhor, essa só bênção terá um limite. E você precisa mudar este ciclo. Você precisa sair deste ciclo de pensamento de que podes prosperar sem a bênção do Deus de Israel. A prosperidade, à luz da palavra que lemos, firme e sustentável, está quando nós fazemos menção do Deus Todo-Poderoso. Com a nossa vida, com o nosso testemunho, com o nosso trabalho, com a nossa sementeira, com o nosso gado, com a nossa fartura, com os nossos filhos, com a nossa casa. A bênção de Deus está condicionada a uma obediência. Aquele sacerdote que estava lá na igreja fazendo o casamento da parente daquele pastor, ele abençoou de uma forma generalizada, mas o pastor, que tem a revelação da palavra, tomou a palavra, tomou o microfone quando lhe foi dado, gentilmente pelo sacerdote, e disse: tudo bem, mas só que a bênção de Deus é condicional. Vocês serão abençoados mediante uma obediência à palavra. Então, é nisto que estamos seguros. E eu creio que você também está segura nisso. Você sabe disso, você já ouviu pregação acerca disso, e se não ouviu, está ouvindo esta. As bênçãos de Deus lançadas sobre o monte Gerizim foram condicional. Você encontra isso também em Levítico 26, a mesma linha. Sempre a bênção de Deus condicionada à obediência a Ele. Ou você, como homem, costuma abençoar pessoas que não lhe obedecem, que não estão do seu lado? Hein? Você, como homem, você costuma abençoar pessoas que batem de frente contigo em tudo?
Deus é muito mais. Se você bate de frente com os mandamentos do Senhor, não espere bênçãos do Senhor, senão do diabo. Esta é a grande verdade. O diabo abençoa com todas suas bênçãos infernais. E Deus abençoa com todas suas bênçãos celestiais. E eu creio que nesta hora você está disposto a ser abençoado com todas as bênçãos celestiais do Deus de Israel. Aliás, quem ama Israel, quem ama o Deus de Israel, sempre é próspero. Isso não significa ser rico, mas ser abençoado, nunca faltar nada em sua casa. Os israelitas, eles são tementes a Deus, ao Deus Todo-Poderoso, embora não crendo em Jesus como Messias, mas mesmo assim há uma bênção condicionada a eles. E você é um israelita espiritual de Deus, e há uma bênção condicionada a você, condicionada à sua obediência. Jovem, meu irmão, minha irmã, não pense que prosperidade une você com Deus, mas separa de Deus. Mas se você receber bênçãos de Deus, prosperidade de Deus e continuar no altar de Deus, você estará apto para receber mais. Você estará em condição de receber cada vez mais de Deus. Porque quando ele vê um homem sujeito a ele, como Jó estava sujeito a ele, mesmo perdendo tudo, continuou ainda sujeito a Deus. Você conhece e sabe que o último estado de Jó foi várias vezes melhor do que o primeiro. E a glória desta última casa será melhor do que a primeira. Se você crê no Deus de Israel, a glória desta última casa, que é essa agora que você ocupa, será melhor do que a primeira. Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti, e tenha misericórdia de ti, e te dê a paz. Em nome do Senhor Jesus Cristo, é a bênção lançada sobre o povo de Israel, espiritual, do qual você pertence. Em nome de Jesus Cristo, em nome do Senhor Jesus Cristo, receba essa bênção. Amém, Senhor. Amém. Senhor, eu quero na tua vontade estar, pois meus caminhos estão em tuas mãos. A minha escolha já fiz, e esta foi o teu querer. Por onde guiar os meus passos, Senhor, eu deseja sempre estar nas mãos do Senhor. Meu coração sempre anela
mas do teu amor. Pois tudo que cumpriu em mim, a minha eleição confirmou. Sou um filho real, sou guiado pelas mãos do Senhor. Perfeita em meu ser.